Olá, você já me conhece, sou Márcio Grego, corretor de imóveis, especialista em imóveis de alto padrão. E hoje o trabalho é aqui no condomínio Quinta Jacolina 2, nessa belíssima casa, com muito requinte e um finíssimo acabamento. Vem comigo! Com localização privilegiada, em frente a uma praça, essa mansão possui 600 metros quadrados de terreno e 420 metros de área construída. É uma casa bastante imponente e todo o material usado é de altíssimo padrão. O projeto da casa foi feito pela PMZ Arquitetura, coordenado pela renomada arquiteta Lorena Pontual. A casa contempla 4 suítes com varandas independentes, sendo uma master com closet e escritório. Todas as portas são laqueadas e fabricadas em MDF naval, esquadrias de alumínio com vidros reforçados, sistema de irrigação automatizado, uma excelente área gourmet com piso rústico de alto tráfego, piscina aquecida, churrasqueira a gás, cooktop e muito mais. Se você gostou dessa excelente propriedade, entre em contato comigo. Será um prazer te ajudar nessa conquista. E não se esqueça de compartilhar os vídeos com seus amigos e me seguir nas redes sociais. Um grande abraço do teu corretor, Márcio Grego. Música.